posso fazer uma oração por você? Você aceita? Ou melhor, vamos buscar a Deus juntos agora? Está escrito: buscar-me-eis e me encontrareis, quando me buscares de todo o vosso coração. Isso. Se desarme na presença de Deus, se quebrante, se humilhe. Coloque tudo, todo o seu coração, toda a sua fé, isso que você está sentindo, porque Deus conhece a sua história. Eu sei que tem gente mais capaz, tem gente melhor, mais estruturada, até mesmo financeiramente, economicamente, pessoas mais preparadas, com um currículo melhor do que o seu, mas ele decidiu falar contigo, ele decidiu honrar a sua fé, ele decidiu abençoar a sua vida porque ele te ama, porque ele tem projeto, ele cuida de ti, ele não abandona os seus filhos. Ou você está pensando que essa palavra, essa mensagem, essa oração chegou até você por obra do acaso ou coincidência? Não! Deus decidiu te tocar. Deus decidiu cumprir promessas na sua vida. Então fala com Deus agora, porque talvez seja isso. Uma oração, um pedido. Deus quer ouvir a sua voz. E a partir do momento que você exerce a sua fé, milagres transcendentais, gloriosos, começam a acontecer na sua vida para te surpreender, porque Deus ainda tem uma longa história para concluir junto contigo. Ele quer caminhar contigo, ser o teu melhor amigo, melhor, ser o teu Deus, o teu Pai, o teu ajudador em todos os momentos, sejam eles de luta, aflição, dor, sofrimento, ou de bonança, de calmaria, de prosperidade. Coloca Deus acima de tudo. Diga para Ele o que você está sentindo. Vamos falar com Deus? Já começa a me seguir nesse botão vermelho. Eu quero te incluir em todas as minhas orações. Pai, nós nos quebrantamos diante de Ti em nome de Jesus. Nós nos humilhamos, meu Pai. Santifica-nos, purifica-nos, porque sem santificação ninguém verá a Ti. Usa de Tua misericórdia para com o Teu povo, que o resgate dos céus venha chegar hoje. Senhor, livra-os de todos os males, de todas as obras do maligno. Guarda essa casa, essa família, esse projeto que eles estão edificando, concluindo. Estende a Tua mão, traz o alívio, o sustento, a provisão, o recurso que eles precisam. Senhor, eles se quebrantam diante de Ti, colocando todos os seus sonhos, projetos. Eles estão falando contigo agora. Visita cada oração, cada vida preciosa nesse exato momento. Traz a resposta, a solução para todos os problemas. Tira a dúvida, a ansiedade, o medo, a inquietação, e traz a bênção do Senhor. Em nome de Jesus. Amém.